Bem-vindos ao programa Gestão de Negócio. Vamos conversar hoje com arquiteto e urbanista para entendermos um pouquinho mais sobre a importância da adequação do ambiente, do design de interiores para o ambiente corporativo, que faz, sim, toda a diferença tanto na mobilidade dos funcionários que ali trabalham, também, como também. Na receptividade e a impressão que o cliente tem da organização em si. Para isso, convidamos para fazer parte do nosso programa o arquiteto e urbanista Emerson Souza, que é graduado na Universidade Federal do Pará, especialista em design de interiores e atualmente está fazendo mestrado na área de educação. Seja bem-vindo, arquiteto Emerson, é muito bom tê-lo em nosso programa para a gente conversar um pouquinho mais sobre a importância do design de interiores dentro da organização, dentro da empresa. Sei que você tem atuado muito em projetos de interiores residenciais, mas também atuado em ambientes corporativos. Qual que é a importância... E a influência do ambiente na produtividade do trabalhador. Bom, professor, muito obrigado pelo convite de estar aqui nessa entrevista. Bom, é total. Né? Quando a gente fala sobre design de interior, é importante todo mundo entender que nós estamos falando de elementos, materiais que vão identificando a estrutura daquela pessoa, a estrutura social, né? Tanto numa conjuntura familiar como uma conjuntura corporativa. E é bacana nós entendermos isso, né? que todos os elementos que compõem o espaço vão dando identidade ao lugar, identidade a esse espaço. E isso é o que hoje as empresas é, buscam, né? cada vez mais a sua personalidade, a sua personificação. E aí vamos entender isso com o passar de toda a estrutura de design de interiores. Vamos entender isso com muita clareza, que cada, cada, cada empresa hoje busca o seu nicho de mercado, né? o seu público-alvo, e para acertar esse público-alvo, com certeza, a gente tem que atrelar isso a toda uma perspectiva de estética, de atmosfera e caráter dentro da arquitetura de interior. Né? A arquitetura é uma ciência social isso. aplicada, uhum. estuda o ser humano em primeiro lugar, para depois projetar o entorno desse ser humano. Na arquitetura de interiores, é, isso fica muito evidente e no ambiente corporativo, é, ao desenvolver um projeto em específico para uma empresa, qual que é o passo a passo? Como que vocês uhum. estudam? Que elementos vocês analisam para compor aquele espaço? Muita coisa mesmo. Quando a gente pensa em, em design de interiores, no, no processo de projeto em específico relacionado à questão corporativa, uma coisa que hoje na atualidade se fala muito é a flexibilização. Né? Então, a gente não pode pensar hoje um espaço fechado, não pode ser pensado um espaço que não tenha uma, uma certa atratividade, não podemos pensar no espaço que não seja tecnológico. Então, falar hoje em um espaço corporativo é sim falar em um espaço onde ele está integrado com todos esses, esses elementos da contemporaneidade. E aí eu, eu, eu cito uma coisa que é muito importante dentro do espaço corporativo, que vai ser então um trabalho feito pelo professor Eduardo Will em 1984, que fala sobre o design biofílico. O design biofílico nada mais vai ser do que essa interação do homem com a natureza. E ele começa a discutir isso lá em 84, né, é a importância disso tanto para o design de interiores quanto também para o espaço corporativo. Só que isso começa a ganhar uma ênfase muito grande, principalmente já com a última publicação da pesquisa do professor Cooper, que deixa muito claro a importância do design biofílico para o espaço de interior. Mas para deixar mais claro, como o senhor falou, a questão do passo a passo é importante a gente entender que o primeiro momento muito importante de qualquer projeto de interior é entender a questão de qual é a filosofia dessa empresa, para que nicho ela está querendo trabalhar, para que a gente possa então atender isso da melhor forma possível a nível de projeto e solução. Né? É bacana todo mundo entender que quando se fala de interiores, eu estou falando, como já disse, eu estou falando de vários elementos que compõem esse espaço. E esses, esses elementos hoje, dentro do espaço corporativo, eles são extremamente significativos, né? É o momento ali que, por exemplo, eu posso estar falando de um espaço totalmente é, é, é simplificado, de um, de, da área do café, da, do, do espaço de, de, de relaxamento, do espaço de massagem, hoje, acredite, existem empresas hoje que já têm, é, incorporaram todos esses elementos, esses atrativos dentro da empresa. Né? E aí bacana nós entendermos que tudo isso faz parte justamente dessa, dessa nova tipologia de, de espaço corporativo. Não é o um espaço mais fechado, é um espaço que ele tem humanismo. Essa é a, é a palavra hoje dos espaços corporativos. Ele tem humanismo, ou seja, ele não está ali, Somente para ser um espaço onde você vai ficar oito horas de trabalho e servir aquilo ali com uma mesa qualquer, com uma cadeira qualquer e infiltrado apenas nos papéis. Né? Ou seja, é, sendo um reverso do que a gente já, já viu já no, no modelo taylorista, né? aquela coisa de visão do trabalho, fechada e tudo mais. Então, o que é muito interessante perceber é que a contemporaneidade mostra. Um, uma, uma situação extremamente é, ampla dentro do design de interiores. E voltando a falar sobre a questão do passo a passo, o primeiro ponto é justamente esse. Nós pensarmos qual é a filosofia dessa empresa, pensarmos a que nicho vai ser atendido e que nicho de colaboradores, para que a gente possa estar criando um, uma, uma planta, um projeto que seja ergonômico. Ergonômico nas suas funções, ergonômico no seu fluxo, ergonômico na sua estabilidade. Então, é importante todo mundo entender que quando se fala de um projeto de interiores, nós não podemos estar falando tão somente de um espaço que estão condensados, justapostos, né? Aglutinados ali para apenas a questão do trabalho em si, mas temos que entender que esses espaços precisam se comunicar. Né? Eles têm uma relação justamente por conta das pessoas que, que trabalham neles que têm que fazer essa comunicação. E isso é muito interessante né? falar sobre isso. Então não podemos pensar hoje um espaço corporativo, principalmente nas novas tendências administrativas, de espaços extremamente fechados e que não trabalhem justamente com a, com a integração e flexibilidade de uso. Então quando se pensa hoje, professor, em fazer um projeto corporativo, se pensa nisso, na flexibilidade do seu uso, na reversibilidade que às vezes nós podemos estar trabalhando, né? Ou seja, ser irreversível ora esse espaço ele tem uma função, ora ele tem outra, principalmente que a gente sabe que hoje os espaços, dependendo de onde você queira concentrar o seu, a sua empresa, em, em especial no centro, nos, nos grandes centros, são espaços menores e que precisa ser adaptado inúmeras funções. Né? Então é por ali que a gente inicia o trabalho de projeto corporativo, pensar no conjunto. E aí, eu, eu, eu fecho falando no, no outro momento, como eu comecei a falar sobre a questão do, tra, do, do trabalho do professor Cooper, iniciado pelo Eduardo Will, Will, que vai ser justamente a questão desse design biofílico. Trazer essa natureza para dentro do ambiente é, é significativo. Hoje é, é perceptível, principalmente com o trabalho do professor Cooper. A questão justamente da, do equilíbrio que a natureza proporciona para o homem. Isso ficou claro dentro do espaço, dentro da sua pesquisa. Ele deixa claro que, dentro das, das, um dos 11 países que ele fez o trabalho, é 15% né, dessas empresas, de, com a aplicação do design biofílico, apresentam um bem-estar. Afinal, quando a gente está falando de design de interiores, o grande, o grande ponto principal dentro do design de interiores é proporcionar bem-estar. E o que eu acho muito interessante hoje, professor, quando a gente fala na contemporaneidade dos espaços corporativos, é pensar nisso. É pensar que esse gestor hoje ele está pensando não somente numa questão de produtividade. De lucro, né? mas ele está pensando justamente na questão de como proporcionar bem-estar aos seus colaboradores com o intuito justamente de que essa produtividade seja eficaz dentro da sua, da sua linha de produção. Né? Então é muito interessante perceber que não é somente pensar em paredes, não é somente pensar em elementos, mas é pensar em todo esse contexto geral. E se aplica também, Emerson? Em diferentes ramos. Então, eu posso falar de um, de, um, de um escritório de advocacia, Sim. de uma clínica médica, de um centro de estética, de um, de um próprio, de um próprio é, instituto designer, num próprio ateliê. E eu posso migrar e, essa visão também para um supermercado, para uma loja de conveniência, para uma loja de materiais de construção eu aplico essas técnicas do profissional da área de arquitetura nesses ambientes, nessas diferentes empresas? Com certeza, professor. Quando se fala justamente de, de empresas, seja elas pequenas ou seja ela grande, nós vamos entender que é, a, a metodologia é, corporativa é a mesma, né? É pensar justamente nesse nicho de mercado, nesse público-alvo, e partindo dessa, dessa premissa, é trabalhar justamente de que forma eu posso atender com maior é, qualidade. Né? E é bacana falar sobre isso porque deixa claro para a gente que qualquer espaço, hoje você quer, é, em, mesmo que haja um valor agregado dentro de qualquer espaço, de um restaurante, de um bar. Né? mas você quer se sentir acolhido, né? essa, essa é a intenção, né? você quer se sentir bem dentro daquele espaço, seja qualquer que for, seja qual for o espaço, e é bacana você perceber isso, que é, quando se fala do design de interior, na, na linha corporativa, a gente está falando justamente disso. E uma coisa importante falar, professor, é, volto a afirmar, uma das ferramentas mais importantes... Da arquitetura de interiores para o espaço corporativo é a ergonomia. É pautado na ergonomia que você consegue produzir esse bem-estar. Ou seja, se eu pensar, por exemplo, na iluminação, né? eu preciso trabalhar com uma iluminação que ela seja necessária para aquilo que eu estou vendendo, necessária a nível como eu estou falando a nível de lojas, por exemplo. Né? É uma, uma iluminação necessária para aquilo que eu estou vendendo, para aquilo que é necessário ser visto, né? E às vezes a gente entra numa loja que tem tanta iluminação que a gente não sabe, né? às vezes, se está vendendo o piso ou se está vendendo uhum. o produto, né? E é justamente isso. Às vezes há uma, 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 uma lógica de que espaços corporativos, espaços comerciais, eles precisam ter muita iluminação. É, o detalhe de iluminação... O detalhe do verde, das plantas uhum. no ambiente. É muito interessante. Tão interessante, professor, que vamos deixar para o nosso próximo bloco para a gente explorá-lo um pouquinho mais para entender. Porque uhum. a gente lê e os empresários, uhum. os empreendedores leem que tem que ter iluminação. Uhum. Aí não sabe diferenciar quando usa, por exemplo, a luz branca uhum. da luz amarela. E por que, que usa? Então, esses e outros detalhes trataremos no nosso próximo bloco. Então, fique conosco para acompanharmos mais umas dicas do arquiteto e urbanista Emerson de Souza. Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Ah, já? É. A pedra do Smeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Ficar te Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense é uma instituição comprometida também com a comunidade externa? É isso mesmo! Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar! Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site! social.unipar.br unipar social transformando projetos em benefícios retomamos a entrevista com o arquiteto e urbanista Emerson de Souza que está nos orientando a respeito do design de interiores, mas voltado à área corporativa. Algo que tem é, feito muita diferença, desde um simples, vamos colocar desta forma, um pequeno espaço de um consultório médico, até um espaço muito mais amplo, como uma loja de departamento, um supermercado, uma loja de conveniência, um posto de combustível. Então, as técnicas, e as habilidades deste profissional, do arquiteto, têm feito toda a diferença. Porque os objetos não são colocados uh, à toa. Tudo tem uma explicação, tem um significado, desde a própria iluminação. Comentávamos no bloco anterior que às vezes o ambiente é tão poluído e tão iluminado que você deixa de, de ter o foco no que exatamente você está vendendo, como foi muito bem colocado, a pessoa que olha não sabe se está vendendo roupa, se está vendendo é, iluminação, se está vendendo piso, porque você não consegue se comunicar, e esse é o objetivo do profissional de arquitetura, de design de interiores, é conseguir comunicar os conceitos, os, o que a empresa de fato. Pretende comunicar a seus funcionários e a seus clientes. Então a questão específica de iluminação, Emerson, como que eu tenho que trabalhar isso? Desde um, um vamos colocar, um escritório de consultoria, um escritório de contabilidade ou um, um escritório médico, um consultório médico. Como que eu preciso trabalhar essa iluminação? Onde eu uso? Luz branca, onde eu uso luz amarela. Começando esse de detalhe simples para vocês, mas com complexo para nós que não somos da área. Isso aí, professor. A iluminação é um nicho de mercado do design de interior muito grande. Né? Hoje, quando se fala de iluminação, a gente tem que entender que é bem diferente o projeto luminotécnico de um projeto ali da década de 80-90. Né? A iluminação ela deixou de ser apenas uma iluminação de serviço, uma iluminação que tem a função apenas de iluminar e passou a ser uma iluminação também que traz muito mais do que isso traz arte. E aí, justamente, quando a gente está falando de espaço corporativo, vitrine, elementos é, que envolvam a questão de venda de produto, nós estamos falando de uma boa iluminação, uma iluminação pontual. E aí é importante todo mundo entender. Que, lógico, dentro de todas as tipologias de lâmpada, dentro de todas as tipologias de fachos e efeitos luminotécnicos que o design de interior vai trabalhar para conseguir comunicar, para conseguir é, é, tomar a atenção do observador né, para aquele produto, para aquele elemento, é justamente a questão de um bom projeto, um projeto bem, bem, bem articulado. E que vale a pena a gente entender que esse projeto articulado ele está intimamente ligado, né, a, ao que foi discutido lá no briefing, né? O arquiteto ele precisa fazer um bom briefing para avaliar justamente a necessidade, né, do gestor, do empreendedor, né? Mas falando um pouquinho mais claro sobre essa questão das temperaturas de cor, isso é muito importante. Uma vez eu ouvi dizer assim, ah o bom é fazer a mistura de temperaturas de cor. Até hoje eu nunca consegui entender essa mistura, porque na realidade é, eu não vejo é, essa coisa de mistura de temperatura de cor ser correta. O correto é ter o entendimento que cada temperatura de cor tem a sua, é, a sua necessidade. Então, digamos que se nós estamos falando de áreas que são aconchegantes que são áreas que você está querendo justamente trazer um pouco mais de aconchego, como por exemplo um restaurante, como por exemplo um bistrô, um elemento que você está querendo conversar e não precisa de tanta iluminação, você quer uma coisa mais amena. É interessante utilizar uma temperatura de cor quente, né? Aí nós estamos falando a nível de 2.700 kelvins a 3.000 kelvins. Mas 3.000 Kelvin já, já estamos falando de uma temperatura de cor neutra. E aí, quando nós estamos falando já de uma temperatura de cor que exige atenção, que a intenção é justamente que você consiga ter entendimento daquele contexto, vamos falar na, na área residencial, que seria, por exemplo, as áreas de serviço, né? Nós utilizamos então a temperatura de cor branca, que aí nós estamos falando já das 4.000 a 6.000 Kelvin que é o que nós vulgarmente conhecido, né, como, as, como tem as lâmpadas fluorescentes, as lâmpadas tubulares e tudo mais. Mas é importante todo mundo entender que isso aí é uma prática extremamente restrita. É importante entender que quando nós estamos falando de lâmpadas, de tipologia de lâmpada referente à questão de uma vitrine, vale a pena entender muito bem que tipologia é essa de vitrine. Né? Ou seja, nós vamos estar trabalhando com uma tipologia de lâmpadas halógenas com faixas abertos ou faixas fechados, dependendo daquilo que você está querendo colocar ali como, é, como produto. De, de tal maneira que cada, cada, cada projeto é um projeto, é muito importante né, o empreendedor ir, a, ir atrás de um light design ou de um arquiteto, né? Justamente por? Quê? Porque com, conforme o senhor falou, a iluminação é um ponto, um pequeno ponto dentro do projeto como um todo. Nós não estamos falando aqui de materiais, nós estamos falando aqui de pinturas, de cores, né, de elementos que vão compor dentro desse espaço. Então, ou seja, de fato a iluminação é um ponto é, extremamente atrativo dentro desse ambiente, né? Mas é importante entender que, além desse elemento, nós vamos ter outros elementos que compõem esse espaço, que também vão estar agregados no briefing, quando o arquiteto discutiu com o cliente sobre o que vai ser colocado, o que vai ser proposto dentro dessa, dessa estrutura corporativa. E as cores do ambiente, professor? As Como co que eu trabalho essa questão de cores? Se é um escritório de contabilidade, um escritório de assessoria administrativo e contábil, em relação a um supermercado e uma loja de departamento que usa muitos displays. Uhum. Como que eu trabalho esses diferentes ambientes na questão das cores? As cores, vamos falar um pouquinho sobre, vou, vou referenciar o trabalho do professor é, Eduardo quando ele fala sobre a questão... Dentro dos 11 países que ele pesquisou, quais são as cores que mais trazem felicidade para o espaço corporativo? E deixa, ele deixa claro na sua pesquisa que as cores amarelo, verde, azul são as cores que mais trazem essa felicidade, essa busca de, é, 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 de bem-estar dentro desse espaço. Mais é importante nós entendermos que, conforme o professor falou muito bem. Cada espaço tem a sua personalidade, então não tem como... Ah, porque o amarelo se utiliza, então nós vamos utilizar o amarelo. Né? Ah, tá te a tendência hoje, o ano está com a cor verde, que é o green. Ah, então vamos colocar green em todas as, todos os departamentos. Né? É muito importante você ter essa clareza de que é, cada ambiente ele tem a sua personalidade. É uma tendência hoje da arquitetura de interior pensar justamente... Para que aquele espaço está sendo feito? Qual é a sua função? Se é uma função de relaxamento, então podemos pensar assim, num espaço mais agradável, em azul, uma coisa mais, mais tranquila, né? Dependendo de como seja, a gente não vai pensar só na cor, a gente já vai pensar na iluminação, na sonorização e até mesmo na questão olfativa, né? Ou seja, o cheiro hoje também do, da, dos ambientes corporativos faz muita diferença. Né? Então, é. Ah, o cheiro, se nós formos perceber, aí eu aqui fazendo uma, uma abordagem, é, é, faz parte de toda a nossa, no, nossa questão de histórica, né? Se você lembrar do cheiro da casa da avó, do cheiro da roupa, né? Então, querendo ou não, o cheiro também é uma forma de fazer uma marca dentro dos espaços corporativos. Então, vocês têm trabalhado até a questão do cheiro no cheiro. escritório. Uma curiosidade, que cheiro eu devo utilizar... Num, num escritório de advocacia, por exemplo. É muito importante que esse cheiro tenha. É, é, por isso que existem hoje até empresas que fazem né, essa questão. É, essa questão química, né? Justamente para que consiga chegar o mais próximo possível da filosofia da, da empresa. É, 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 é meio complexo, mas de, de fato, ou seja, a empresa vai lá e vai vai mostrar justamente as suas características, e dali então vai nascer então uma proposta, uma proposição de cheiro. Eu acho muito interessante isso, que a gente consegue chegar no limiar dos detalhes dentro do, do design de interiores. Isso para mim me encanta muito, né? porque às vezes as pessoas sempre pensam assim: ah, não, fazer interiores é somente ser especificador especificador de materiais. E na realidade, não, é muito mais do que isso, é entender toda, toda essa, essa, essa necessidade do empreendedor para que a gente possa estar colocando isso é, de forma extremamente articulada e harmoniosa dentro do espaço. Né? Então, voltando a falar sobre a questão de materiais, nós vamos entender que quando se pensa em materiais de interiores, nós não podemos estar pensando tão somente localizado. A gente tem que estar pensando dentro desse desse contexto amplo desse, dessa dessa comunhão desses desses elementos. Eu posso muito bem estar Especificando uma madeira né, que vai criar esse aconchego, eu posso muito bem estar tá especificando um aço que vai me criar uma certa impessoalidade, uma coisa mais robusta, né? Eu posso bem estar tá, tá pensando numa uma intenção de trabalhar com um material mais rústico, que traga a natureza para dentro desse ambiente, que traga essa, essa identidade né? é, é, é de biofilia dentro do espaço né? E me chama a atenção, professor, é que justamente hoje existem inúmeras empresas só apontando a questão de materiais e acoplando a questão da biofilia, Existem hoje inúmeras empresas que já estão trabalhando, agregando o design biofílico aos seus produtos. Então, hoje existem empresas, por exemplo, que trabalham com um carpete que lembra é, grama, que lembra é, o chacoalhar da, da praia. Né? E a ideia é justamente essa: favorecer com que, quando acoplado isso ao espaço né, corporativo, as pessoas possam se sentir como se estivessem nas suas casas. Né? Ou seja, aquele tempo de oito horas se reduz né por conta justamente de se sentir bem em um local agradável, harmonioso e por aí vai. Né? Então, eu vejo é, com muita. Com muita é, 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 é muito interessante você perceber para que nível e que linha de trabalho. A arquitetura de interior corporativa e a arquitetura de interior como um todo está se direcionando. A forma com que consegue comunicar, de, de não só com os empregados, com os colaboradores, uhum. mas também com os clientes ou futuros clientes. Então, realmente é uma área interessante. Uhum. Olha, mais uma, uma novidade que é a questão de se trabalhar com o cheiro do ambiente uhum. e o que, que esse cheiro. Significa, significa e o que, que ele reporta tanto a quem trabalha no ambiente como quem está fora. Uhum. E sempre procurando o bem-estar, porque no ambiente corporativo as pessoas passam de 8 a 12 horas de trabalho, em média, uhum. no Brasil e em qualquer outra parte. Então, realmente, muito interessante essa nossa conversa. Muitos questionamentos, com certeza, uhum. ficarão no ar. Como por exemplo o uso de, de, do verde, já que é o ano green, como usar plantas nesse ambiente corporativo. Mas não faltará a oportunidade de trazermos o senhor novamente ao nosso programa para esclarecer mais alguns pontos. Mas o certo é cada profissional na sua área, o arquiteto, o arquiteto e urbanista, é a pessoa mais adequada. Para se estudar, para se entender melhor o seu ambiente. Não adianta você ir simplesmente em uma loja e, com as definições de móveis que você precisa comprar, cadeira qualquer, com rodinha, sem rodinha, com braço, sem braço, se você não conseguir construir essa identidade no ambiente corporativo que tem como objetivo primordial a satisfação daqueles que ali trabalham. E estando satisfeito com o ambiente de trabalho, com certeza vai se refletir em rentabilidade, em lucratividade e principalmente em produtividade. Bem, no meus sinceros agradecimentos novamente, professor, e ficamos à disposição para recebê-lo em outros momentos para falarmos um pouco mais sobre esse assunto tão empolgante. Termina aqui. Mais um programa Gestão de Negócio. Escreva para nós, encaminhe lá suas sugestões, seus questionamentos e, por que não, as suas críticas. Encaminhe pelo TV@unipar.br. Muito obrigado pela sua audiência.